O que vocês querem, meus amores? Fala pra tia Ju. O que vocês querem? Conta pra mim. Conta pra mim, minha tia. O que vocês querem? Quer parquinho? Ai, minha tia, pelo amor de Deus, minha tia. Pelo amor de todo pai poderoso, minha tia. Pelo amor de todo pai poderoso, minha tia.